8344, mediante gratificação. Você encontrou esse celular? É bem novinho, gente. Ela é vivo. Foi comprado e de repente ela foi na próxima. A gente quer saber um pouquinho de como foi o início da sua carreira. A minha carreira se deu nos anos 70 em Lages, na Rádio Clube de Lages. Na Rádio Clube. Eu fui trabalhar como narrador, como repórter esportivo. Depois a gente foi evoluindo no rádio. E cheguei a ser narrador esportivo, onde sou até hoje, apresentador, comunicador. E como a Rádio Clube era uma emissora que trabalhava com várias entidades da comunicação, inclusive a televisão, eu também passei a fazer parte de toda a equipe de rádio e televisão na época do SCC, que é a TV Planalto e a Rádio Clube de Lages. E você escolheu essa carreira por opção própria ou teve influência de alguém? Bom, nós começamos a trabalhar com o rádio com 15 anos de idade. Opção própria, vocação, quem sabe. Senti uma vontade danada de fazer aquilo que eu ouvia na época no rádio. Pessoal de São Paulo, pessoal do Rio de Janeiro, no rádio esportivo. E eu entendi que eu poderia fazer alguma coisa igual a eles, ou pelo menos parecido. E a partir daí eu comecei a praticar. E essa prática fez com que a gente chegasse com 15 anos no rádio. Quer dizer, é muito jovem, mas com muita disposição. Na época, a juventude tinha mais carinho pelas coisas e mais amor pelo que fazia. E o rádio fez parte da minha vida. E como surgiu o convite para o senhor vir trabalhar aqui na Rádio Difusora? Bom, aqui na Rádio Difusora foi nos anos 80. Eu estava em Lages, na Rádio Clube. Era funcionário também público na Casan e na televisão. E o prefeito da época, então prefeito, Dr. Prudente Cândido da Silva Filho, foi em Lages em busca de um narrador esportivo, de um profissional que pudesse fazer alguma coisa em prol da Rádio Difusora e que prestasse também a assessoria de imprensa à prefeitura. E eu fiquei durante os 6 anos da administração do prefeito Prudente, lhe auxiliando como assessor de comunicação, assessor de imprensa, e participando da Rádio Difusora, como narrador, como locutor, como comentarista e como homem de imprensa. Então, São Joaquim me abriu as portas em 1983, quando eu vim para cá, à disposição do governo do Estado, através da empresa, mas para trabalhar na Rádio Difusora e também na Prefeitura Municipal. O senhor que transmite as notícias, né, para os ouvintes, ao dar alguma notícia, você já se emocionou alguma vez? Já, me emocionei em 1986, 87, aqui mesmo em São Joaquim, eu,
Eu cobria um vendaval que destruiu boa parte da cidade. E ao chegar numa residência aqui no bairro Praia Verde, no bairro São José, eu constatei que, na verdade, não era tão fácil divulgar aquilo que eu estava vendo. Porque eu vi crianças mortas, vi pessoas mortas. E isso, de certa forma, me emocionou. Eu, aliás, fiz para a Rádio Difusora, com muita emoção, chegando às lágrimas, e fiz também para as outras emissoras do Estado a cobertura, como repórter. E foi o dia que realmente houve uma emoção muito grande. E as pessoas que me ouviram em Lages, na Rádio Clube, diziam o seguinte: você falou da Rádio Difusora, mas a gente sentiu que as lágrimas corriam, porque você realmente mostrou muita emoção. E, passando o tempo, agora, bem recentemente, agora, questão de 15 dias atrás, eu fiz também uma cobertura que acabei me emocionando. Ao ver o avião da FAB caindo, e eu fui um dos primeiros a chegar no local, e constatei que ali não era apenas um avião caindo, eram vidas sendo destruídas, despedaçadas. E, outra vez, a emoção tomou conta. O repórter tem que passar por isso. Aí você diz: mas nós estamos acostumados? Bom, a gente pode estar acostumado, mas ninguém prevê o que vai acontecer naquele momento. Ao você chegar e deparar com a situação e passar aquilo que você está vendo, a emoção toma conta, especialmente nesses dois casos. O caso de 86 e 87, eu não me recordo muito bem, quando o vendaval acabou assolando São Joaquim, e agora com a queda do avião da FAB, recentemente aqui na cidade de Bom Jardim da Serra. Então, para a gente terminar, qual conselho o senhor daria para um principiante na rádio? Se eu for me basear por mim, dedicação, amor e sentimento. Você ouvindo as pessoas, não que você queira fazer igual àquela pessoa, mas você quer ser pelo menos parecido. E a partir daí começa essa vontade e esse entusiasmo. Primeiro, tem que ter vocação. Segundo, dedicação total e absoluta. Porque o rádio não é apenas dar a hora certa. Lá estamos falando que são 3h40 ou 5h40 e anunciar a música. O rádio é muito mais que isso. Ele exige mais, exige improviso. Você tem que improvisar em certos momentos. A narração de um futebol, por exemplo, isso é um improviso. Então, dedicação, amor, estudo, realmente isso é muito importante. Nunca deixem de participar dos bancos escolares, mesmo que você queira seguir uma carreira simples ou comum. Mas o rádio exige muita dedicação também em termos de disciplina, em termos de estudos. Foi muito interessante essa conversa. Foi muito interessante vocês também terem essa oportunidade e dar a nossa oportunidade de mostrar o que fazemos e como estamos fazendo e de que forma iniciamos. Muito importante. Eu agradeço vocês e parabenizo pela iniciativa. Obrigado também. A gente te parabeniza por ter muito querida. A gente gostou do seu trabalho. Obrigado. Obrigado para vocês e bom trabalho. Boa sorte. Vocês realmente possam ter um futuro brilhante. Loud. One more time. Rubber baby buggy bumpers. Are you serious when you say these things? Yeah, I completely. Wait, what? That makes it so much awesomer. You think? Keep listening. Your music, your way. Radio, Radio Disney. Guess now it's official. Can't back out. Can't back out. No. Vocês acabaram de conhecer um pouco da rádio. Um pouco da vida do radialista do Jeito. Então segue no Twitter e um beijo do Gordo. Thank you.